I am so proud of you. Do you know what a birthright is, Peter? Something that's a part of you. Like your name. Gardeners of the Galaxy? What? No! Rocket! So, I let Groot fill out the paperwork. So we got fined. We appear to be 6,963 units short. I know, we clearly need a plan. If you see anything with claws the size of Drax, let me know. We got this. Drax, roll. No! I'll show you, monster! No! We disrobe! Keep your pants on. Although, it could be used as a distraction. Smash him up, Drax! Meet your maker! We're all professionals here, right? Maybe we can work something out. Peter! You had one job, Quill. I did exactly what? Gamora, no killing teammates! Says who? It's literally in your contract! I made no such commitment. In less than three cycles, all would be lost. The galaxy cannot be saved, Peter Quill. We can do this together! Fucking great, Quill! Sun-Lord, right? Jogo de graça nesta semana na loja da Epic Games Store, gente, para vocês conferirem Guardiões da Galáxia, vencedor de melhor narrativa no The Game Awards 2021, um jogo aí que todo mundo pode acompanhar e adquirir gratuitamente aí na sua biblioteca da Epic Games Store. Tô jogando ele essa semana. Realmente foi um grande presente aí de ano novo que a Epic deu de presente. A Epic tem dado jogos gratuitamente, então aproveita, constrói a sua biblioteca de jogos para PC. Esse jogo foi uma superação, né? Ele foi desenvolvido pela Eidos Montreal. Para quem não sabe, a Eidos foi a criadora da franquia Tomb Raider, e eles têm como publisher a Square Enix, que tem muita coisa legal que a Square Enix vai anunciar, na verdade, aí pro ano de 2024, né? Nós temos o Final Fantasy VII Rebirth, que é toda a reimaginação aí de Final Fantasy. Mas a minha experiência com Guardiões da Galáxia, gente, ela é muito diferente do próprio jogo dos Vingadores, né? Que foi uma decepção na geração do PlayStation 4. Esse jogo, você desenvolve ali o tiroteio e o desvio com Peter Quill, que é muito interessante. Você tem as finalizações com todos os personagens dos Guardiões da Galáxia. Tem a Gamora, que é a filha adotiva do Thanos. Você tem o Drax, você tem, enfim, o Groot. E é muito legal. A dublagem tá muito bacana em língua portuguesa. E é muito bom ver, né, gente? Eu gravei um vídeo, uma live, na verdade, há uns tempos atrás, a respeito de como Batman Arkham contribuiu para uma alta de jogos de super-heróis. E esse Guardiões da Galáxia, embora ele tenha recebido... Ele recebeu o DICE Awards, ele recebeu o The Game Awards, recebeu as maiores premiações da indústria de games. Apesar disso, ele é um jogo que não é muito lembrado entre os jogos de super-herói. Então, se você não jogou em 2021, se não pegou para você como hype, aproveita agora, joga que tá gratuitamente para você adquirir dentro da loja da Epic Games Store. Porque
A loja da Epic Games Store, ela dá muitos jogos de qualidade gratuitamente, né? Deu GTA V, deu Horizon Chase de graça, deu muitos grandes jogos de graça, mas tem muito jogo indie, muito jogo de pequeno orçamento, muita coisa que ainda não é um grande lançamento de indústria. Não é o caso desse. Esse foi o presentaço aí de ano novo. Você tem que aproveitar para curtir esse jogo e não deixar nada faltar. É bom para quem gosta de jogos meio a la God of War, tem os Quick Time Events com os monstros, que tá muito bacana. Tem, é um jogo bacana para quem gosta de Elden Ring e de Souls, aí o sistema de esquiva dele é muito bacana, embora ele seja um jogo muito mais fácil. Se você gosta de uma boa aventura, se você gosta de boas cutscenes, ele é um jogo muito engraçado. E aliás, eu recomendo, se você for fazer streaming, ative o modo para tirar as músicas com direitos autorais. Esse vídeo acho que não vai dar nenhum problema, mas tem muita música com direito autoral no vídeo, então você precisa ativar o streaming mode para tirar essas músicas mais autorais. Mas o fato é um deleite assim, para quem gosta de anos 80, para quem gosta de rock e para quem gostou dos filmes também do Guardiões da Galáxia, que foram uma grata surpresa no MCU. O MCU agora tá um pouco em baixa, né? A gente tá vendo aí a crise que tá no cinema, mas os jogos de super-herói estão tendo uma alta muito interessante no mercado de videogames. A gente teve Spider-Man 2 no ano passado, vamos ter Wolverine, e Guardiões da Galáxia é um excelente modo de você começar bem esse ano de 2024. Embora seja um jogo de 2021, é ótimo para você platinar agora em 2024, é ótimo para você debulhar agora, para você jogar em lives, para você poder acompanhar tudo o que tá acontecendo. Gente, tô testando um novo formato agora de vídeos aqui, vão ser vídeos de aproximadamente 10 minutinhos, em que eu vou comentar alguma notícia, alguma impressão de jogo, alguma informação bacana pra gente conversar um pouco aqui com vocês. Não vamos deixar de fazer as lives. Então, se você tá gostando desse vídeo, não esquece, afunda o dedo no like, se inscreve no canal. Nossos membros aqui, eles têm direito a um curso de produção de conteúdo, tá, gente? Em que eu reparto um pouco do meu conhecimento como jornalista e também como trabalhador aqui dentro do YouTube. Mas o Guardiões da Galáxia, ele é um jogo realmente muito interessante para quem gosta. Ele ganhou o 25º DICE Awards. E é muito interessante aí as indicações que ele recebeu. Ele foi desenvolvido em Dawn Engine. Faz aí parte das séries da Marvel e teve aí como diretor o Jean-François Dugat e produtores Olivier Proulx, Hubert Corriveau e o Patrick Fortier. É um jogo realmente muito interessante para quem acompanha. Não tem aí os rostos conhecidos dos filmes, né? Mas ele é bem interessante. O enredo dele se desenvolve no aniversário de 13 anos. O plot começa com o Peter Quill com 13 anos de idade num flashback, e que lembra muito aí séries que você provavelmente gosta na Netflix, como aí Stranger Things, é uma grande referência aí para quem gosta dessa nostalgia, e essa nostalgia certamente também contamina o universo dos videogames. É um jogo também que traz algumas opções também de desenvolvimento do personagem, não só a evolução dele como lutador perante os alienígenas, mas também você tem o desenvolvimento do julgamento do Peter Quill. Então ele pode dissimular adversários, ele pode mentir para inimigos, ele pode mentir para os próprios aliados para não deixá-los excessivamente preocupados. E você tem toda essa gama de coisas a fazer dentro do jogo. O jogo já começa, por exemplo, com os Guardiões se dividindo em dois grupos. O Drax e a Gamora ficam na nave. E os outros três personagens, a gente tem eles ali operando num planeta. Com o Groot construindo pontes. Para quem gosta do Groot, para quem se apaixonou pelo Groot nos filmes, é bem interessante como ele tá muito bem representado. Ele sim tá praticamente igual ao que a gente acompanhou nos filmes. A Marvel trabalhou diretamente com esse game. E você vê pela fidelidade, aliás, você vê a fidelidade da Marvel em boa parte dos jogos que estão baseados aí na sua lore, no seu universo. Então tá sendo bem interessante como isso está se desenvolvendo. Meus queridos e minhas queridas, espero que vocês gostem desse novo formato de vídeo. Não esquece, curte o vídeo, se inscreve no canal, vamos bater 4 mil inscritos, que é bastante importante. A gente vai fazer uma série de produções de conteúdo como essas. Espero que vocês gostem aí dos vídeos. E vamos estar aí atentos
pra gente fazer sempre muito conteúdo assim, muito bacana, meus queridos e minhas queridas. Muito obrigado pela presença de todos vocês. Vida longa e próspera, gente. Cuidem-se, cuidem de todos que vocês conhecem. E muito obrigado pela atenção, gente. Até mais. Tchau, tchau.